Olá a todos e bem-vindos a mais um jogo numa região em que o futebol ocupa um lugar especial no coração de tanta gente. A tensão saudável e a expectativa aumentam à medida que o tempo passa. O céu apresenta-se cinzento e com algumas nuvens de chuva. É o cenário perfeito para estes momentos, pois aumenta a sensação de imprevisibilidade. Este é um estádio impressionante, digno de contemplar. E esta partida já está em andamento. E o defesa foi ali pôr um ponto final no sonho do atacante. E teria sido mesmo um gol de sonho se conseguisse levar a bola até às redes. Diogo Figueiras. Ricardo Gaio. Pablo Santos, Ricardo Horta, João Palhinha, muita raça neste lance, ele vai sozinho, lá vai Pereira, ninguém lhe tira aquela bola. Dispara de meia distância. De muito longe, com força, mas sem perigo. Houve uma clara falha de marcações a meio campo que permitiram um remate. Ricardo Gaio. Éder Militão. E continua tudo como começou. 0 a 0. Jesus Corona. Herrera. Manda um chutão lá para a frente. O árbitro apita e indica o fora de jogo. Pablo Santos. Continua sem passar a bola. O Pereira. E a bola acaba por beijar a trave. Não encontrou a baliza. São estes lances que colocam os guarda-redes em sentido. Há que estar atento durante o jogo todo. Pablo Santos. Fran Sérgio. Fran Sérgio mete mais para a frente. Fran Sérgio ganha a bola na zona defensiva. Diego Sousa. Diego Sousa atira para o golo. Excelente diagonal, quase acontecia ao golo. É, mas pareceu-me um pouco deslumbrado com o lance. Viu-se sozinho em frente à baliza e facilitou na altura do remate. Joga mais para a frente. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Não decidiu da melhor forma naquela posição. Ele não estava sozinho no ataque. Recebe a bola e pode criar perigo. Ricardo Horta. Pablo Santos. E sofre falta. Parece que o árbitro só quer adverti-lo, talvez para dizer que não pode pisar o risco e para se manter calmo. Fran Sérgio. João Palhinha. O adversário foi possante. Pereira vem de um grande momento de forma. E o treinador aposta que esse bom momento vai continuar.
não consegue aguentar a carga do adversário. Tentou fazer tudo sozinho, mas acabou por ser desarmado e perdeu-se um lance que podia ser perigoso. Sai dali com a bola. Os defesas estavam muito atentos. Se ele tivesse conseguido furar por ali com a bola, teria sido muito perigoso. É, mas neste lance ele podia... Falta. Ganha um livre. Recebeu o passe e... Vai sair o remate. Isto foi um disparate. Estava na posição ideal para fazer o golo. Faltou arte no último toque. João Palhinha. 0-0, tudo na mesma, com uma lesma. Jogou-se muito com o corpo neste lance. Não larga aquela bola. Sai alívio. Foi uma boa corrida na direção da baliza, mas os defesas não estavam a dormir. Marega. Futebol bonito, rendilhado, bola no pé. Diego Sousa. Danilo Pereira ganhou no capítulo físico e ficou com a bola. Diogo Figueiras foi mais forte que o adversário. Diego Sousa. Ele parece um tanque com chuteiras. Diego Sousa. E voltou a faltar uma pontinha de sorte. É uma equipa que entra muito rápida, a criar muitas oportunidades, com muita velocidade no ataque. O golo pode acontecer a qualquer momento. Éder Militão manda a bola para... E o árbitro indica o fim do primeiro tempo. E temos aqui um resultado em branco ao intervalo. Estas equipas vão ter que fazer mais se quiserem chegar ao golo. O 0-0 persiste no marcador após os primeiros 45 minutos. E arrancaram os segundos 45 minutos da partida. O Porto manteve um ritmo muito forte, mas simplesmente não conseguiu finalizar com qualidade. Se conseguirem trazer para a segunda parte esta mesma ligação rápida entre setores, também a mesma intensidade de jogo, o golo vai aparecer. Galeno mete um passo longo para o espaço. Bola no espaço, é perigoso, vai tentar o tiro e manda a bola para longe do perigo. Trincão, Diego Sousa. O Braga vem para esta partida no seguimento de um jogo que contou com uma gestão inspiradíssima por parte do seu treinador. Às vezes os treinadores até pecam por mexerem e intervir demais no decorrer dos jogos. Mas não foi isto que aconteceu desta vez. É caso para dizer... Remate! Tentou chutar a bola sem dominar, mas não lhe saiu bem. Marega não esteve à espera de autorização para rematar. Recebeu, preparou e atirou. A defesa tem que estar mais atenta. Passe longo lá para a frente. Ricardo Horta. O adversário foi possante. Podem lançar o contra-ataque. Olha a oportunidade. A bola entrou onde devia entrar. Que golo! Faz o golo no 1-1 com o guarda-redes. São lances muito difíceis para o guarda-redes. Há muitos metros de baliza para defender. Bem, o treinador tirou a sorte grande com esta substituição. Isto não é muito normal acontecer no futebol, mas acontece. O jogador entrou e fez o golo. Está desfeito o empate, é 1-0.
começaram bem a segunda parte, uma atitude mais combativa e acabam por conseguir fazer o 1-0. Éder Militão, possante a recuperar a bola. Galeno. Éder Militão. Joga para diante. Faltam opções para definir a jogada. Vai ter que segurar. Neste momento, o único gol do jogo está a fazer. Vai rematar. Entrou. Já está. Tudo mais simples, com dois golos de vantagem. É incrível como ele joga no limite do fora de jogo para passar a defesa. Porto aproveita para aumentar a vantagem para dois golos. Ritmo muito forte. O adversário não consegue recompor-se sem sofrer logo outro golo. Foi um golpe anímico muito duro, Pedro. O jogo recomeça com o lançamento. Jesus Corona. E tenta jogar comprido. Trincão. Diego Sousa. O Porto parece ter a vitória garantida. Pode ser uma boa altura para começar a poupar alguns jogadores. Vai na direção da baliza. Falta só passar pelo guardião. Olha o tiro. Foi a causar perigo junto à relva. Estes lances são muito perigosos para o guarda-redes. Há sempre o risco de um desvio levar a bola para a baliza. O Braga não vai perder mais tempo e vai lançar um novo jogador na partida. Foi um bom trabalho defensivo. Obrigou o atacante a receber de costas para a baliza e depois não o deixou virar para rematar. Remate sem perigo. Fez bem em tentar o remate, tentou o golo, mas podia ter avançado um pouco mais. O Porto vai aproveitar a pausa no jogo para mexer no 11. Bruno Chadas. Bruno Chadas. Uma verdadeira demonstração de força a roubar esta bola. Éder Militão procura distribuir mais na frente. O árbitro assinala a falta. Cartão amarelo, sem apelo nem agravo. Bruno Chadas. Livre bem apontado, mas o guardião estava lá para impedir. Nunca tirou os olhos da bola e faz a defesa no momento certo. Ficou bem na fotografia. Jesus Corona. Herrera. O Porto continua a liderar por 2-0 e parece que vai ficar assim. O Porto prepara-se para entrar em ação em mais uma noite europeia. Não estão a conseguir encontrar espaços pelo corredor central. É preciso lateralizar mais o jogo. Ricardo Horta. Fran Sérgio. Sequeira. Ricardo Horta. Não consegue aguentar a carga do adversário. Jesus Corona. Precisa de ajuda para criar perigo. Trincão. Jogou-se muito com o corpo neste lance. Éder Militão.
Pablo Santos ganha na raça. Ricardo Horta. João Palhinha. E aí está, depois de muito consultar o cronómetro, o árbitro apita para o final da partida. Fizeram hoje uma exibição entusiasmante e o treinador ficará mais do que satisfeito com esta justíssima vitória. Fim do jogo. Leitura fases desta partida. Eles conseguiram aproveitar muito bem o corredor central. Havia sempre muitos...